Gente, vocês gostaram? Sim. É forte, né? O tema, ele é, como eu falei para vocês, muitas mulheres acabam não vindo. E eu percebi isso no momento da inscrição. Nós tivemos uma repercussão enorme de divulgação desse evento. Todas as instituições trabalharam, né, Rose? Ontem eu até falei com a Rose, eu falei, Rose, meu Deus, Rose, o que que aconteceu? A Rose é meu anjinho da guarda. É, nós tivemos divulgação no site do CREA, no Instagram do CREA, nós tivemos divulgação no site do SECOVE, nós tivemos divulgação nas redes sociais do SECONCE, o SECONCE disparou e-mail, o LinkedIn da M-Consult Engenharia, eu não tive tempo de olhar ontem nem hoje, mas assim, tinha batido não sei quantas mil visualizações do evento. Vocês não têm noção da repercussão de ciência das pessoas sobre a existência do evento. E algumas pessoas falaram para mim que elas não viriam porque é um tema pesado. Outras falaram que elas não estão bem psicologicamente para encarar o tema, porque são mulheres que já sofreram algum tipo de violência. E eu percebi o quanto nós precisamos falar sobre o assunto. Hoje, nós não restringimos o evento somente ao Agosto Lilás, que é a violência doméstica, né, doutora Cristine? Nós colocamos de uma maneira ampla, porque, como eu falei para vocês, a construção civil é um ambiente predominantemente masculino. A gente tem, sim, muitos casos. E, quando eu e a doutora Cristine nós fizemos a nossa primeira conversa por telefone, nós chegamos a uma conclusão, quando a gente fez a nossa primeira reunião. Dentro da construção civil, no nosso segmento, os índices devem ser muito maiores. Só que quantas mulheres que já foram vítimas de assédio moral, sexual, dentro da construção civil, fizeram um boletim de ocorrência? Não precisam responder, mas é uma reflexão. Então, nós precisamos começar a colocar todas as ferramentas que nós temos disponíveis em prática. Não adianta a gente vir no evento, voltar para casa, continuar sofrendo assédio moral, sexual e de todas as formas, e nós ficarmos paralisadas. Porque, conforme o tempo passa, a vida vai ficando cada vez pior, né, dentro desse cenário. Posso, André? Posso? Gente, curtam esse momento, que eu tenho certeza que aquelas que ainda não sentiram vão sentir através... Eu realmente, foi algo que eu fiz isso daqui, assim, eu estou dando como um presente para vocês, para que a gente possa realmente sair daqui hoje com a nossa consciência fixa de tudo aquilo que a gente já absorveu. Thank you.
te aconteceu? Quer continuar a viver desta maneira? Tudo que é preciso é de um momento. Talvez uma história ou, quem sabe, uma memória. Tanto que não a esqueça e a delete de sua mente. Essa é a Dora de Ernesto. Um homem que viveu de menos por se esquecer demais. Ele coleciona relógios. Um para cada momento de sua vida. Um para cada fase de sua vida. Mas existe um em especial. E para quem olha assim à primeira vista, parece um relógio simplório. Bom, e adivinha? Esse relógio parou. Ernesto parou. E quando um relógio para, o senhor do tempo é responsável por consertá-lo. A propósito, como está o seu relógio? Em que tem depositado as suas horas? Como tem vivido o seu tempo? Bem, são tantas perguntas, mas vamos direto à história de Ernesto. Pelo que me lembro, ele andava um tanto quanto preocupado com o trabalho, família, trabalho, trabalho e mais trabalho. Finalmente chegou o grande dia. Desde a faculdade, sempre sonhei em ser bem-sucedido, ter uma empresa e um bom negócio. Ernesto, se sua mãe estivesse aqui, estaria orgulhosa de você. Bom, depois dessa reunião e desse contrato fechado, finalmente eu terei tempo para minha família. Porque ultimamente tem sido assim. Tenho muitas coisas para fazer. Tenho duas reuniões, um almoço com o pessoal do sindicato e muita papelada para preencher. Segunda-feira, corre para lá, corre para cá, faz isso, faz aquilo, para almoçar, volta a trabalhar e depois volto para casa. Ou fico trabalhando depois do horário. Hoje, por exemplo, eu teria que buscar as crianças na escola e nem isso eu consigo. Onde estão as minhas chaves? Onde estão as minhas chaves? Eu não acredito que vou chegar tarde por causa dessas benditas chaves. Com certeza vou ter que achar uma boa desculpa para minha esposa. Dizer para ela que não vou poder buscar a Amanda e o Júnior na escola. E eu devo estar atrasado. Que horas são? O quê? Não pode estar de brincadeira. O meu relógio parou. Como que você parou? Logo hoje, e justo comigo, que tenho coisas importantíssimas para fazer. Pensando bem, o que seria tão importante assim? Rotina, trabalho, a minha família. Se bem que para minha família, eu quase não tenho tempo. Enfim, eu preciso correr. Eu preciso trabalhar com as minhas chaves. E por que você parou? Por quê? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Tic-tac, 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 não posso perder nenhum tique e nenhum taque. Ernesto, bom dia! O que é isso? Uma assombração! Ah, bobinha, assombração. O que é que eu tenho? Um infarto? Infarto agora não. Eu sou o seu tempo. Você pode parar com essa brincadeira, senão eu vou chamar a polícia. Eu sou os seus minutos, horas e mais horas de tudo que viveu, está vivendo ou irá viver. Muito prazer. Bom, eu vou dizer o que todos dizem. Eu devo estar sonhando. Eu estou sonhando, tomando muito café. Comi muita uva lá em cima. Isso deve ter afetado aqui o cérebro. Isso é fruto da minha imaginação. Eu devo estar sonhando. Sonhando, eu acho que não. Bom, eu vou repetir a próxima frase que ele irá falar. Bom, eu acho que eu estou sonhando. E eu vou fazer aquilo que todos fazem. Ai, você! Coisa estranha. Não, você está. É fruto da minha mente ou saiu de algum outro lugar? Eu estava aqui, dentro do seu relógio. Que, a propósito, Ernesto, é muito apertado. Eu só conseguia ficar sentado lá. Não poderia me levantar por um segundo que... Ah! Já perdi a uma hora. Dentro do meu relógio que parou... Ah! Espera um minutinho. Então foi por sua culpa que ele parou. Ah, quer saber? Eu parei. Parei mesmo, ó. Sua vida tava um tédio. Tudo tão sem graça. Era todo dia aquela... Sua velha amiga, como é o dono dela mesmo? Ah, é. A dona Rotina. Nossa, eu não sabia que o meu tempo era tão manipulador assim. E no meio de tudo isso eu tenho alguma outra escolha, por acaso? Bom, eu só quero que você entenda uma coisa. Eu tive que parar para que você pudesse enxergar que não pode mais continuar a viver assim. Por isso, o Senhor do Tempo me mandou aqui. Então está me dizendo... Peraí. Então está me dizendo que eu sou o problema que você precisa resolver, é isso? E
que tem entornado a minha vida, esse caos sem fim. Bom, eu acho que você não me ouviu. O Senhor do Tempo me enviou aqui e por isso você precisa me escutar. Tá bom? Como meu tempo, você deve saber que tem coisas bem mais importantes pra fazer. Meu filho, sai da minha frente. Mais importante do que buscar os seus filhos na escola. Saia da minha frente. Mais importante do que ver os seus filhos crescerem. Ai, minha esposa mandou você me vigiar. Mais importante do que buscar a sua esposa no trabalho. Ai, eu vou chamar a polícia. Acho que perdeu as horas. Ai, saia da minha frente. Ernesto, tá com medo do quê? Tá com medo de se lembrar o que Afonso, vosso pai... Chega! Ok, eu posso tirar alguns minutos pra te escutar. Ernesto, o seu tempo parou. Esqueceu? Ok, mas é bom ir direto ao ponto, eu estou sem tempo. Claro que está. Sempre anda sem tempo, não é mesmo? Bom, eu só quero que você me escute, tá bom? Vamos lá. Eu tenho comigo algumas perguntas. E eu quero que ele responda. Está preparado? Vamos lá. Um, dois, três e... Sabe quem você é? É claro que eu sei quem eu sou. Eu não terminei. Continuando. Sabe o que te aconteceu? E quer viver desta maneira? Eu tenho comigo três relógios. Um para cada momento de sua vida. O primeiro representa o seu tempo passado. O segundo representa o seu tempo presente. Foi. E o terceiro representa o seu tempo futuro. Relógios. Sim, relógios. Você terá a oportunidade de conversar com cada um dos seus tempos, verá o que te aconteceu, como está agora e o que será do seu futuro. Por mais que eu ache isso uma grande loucura e que eu não conheça esse tal Senhor do Tempo Rápido, me diz como isso funciona. É simples, basta dar corda nos relógios e ver a mágica acontecer. Agora, Ernesto, corra, corra, corra para a lucidez! Ah, que maravilha! É claro que eu sei quem eu sou. Eu, Ernesto, sou dono de uma das maiores empresas da América Latina. Eu tenho uma família incrível. Esse sou eu. E hoje seria o dia mais importante da minha vida que eu estou fazendo. Estou aqui sentado, falando sozinho. Alguma coisa deve estar muito errada em toda essa história. Até parece que se eu decorda nesse relógio, meu presente vai, pum, simplesmente se materializar. Quem? Eu, Ernesto. Ernesto! Vai! Vai me olhar com essa cara toda estranha assim. Pega uma cadeira pra me sentar. Vamos, vamos. Uma cadeira. Esse menino demora. Bora, menino. Está aqui. Ei. Bom, eu devo ter dado corda no relógio errado. Ei! Não toque nisso aí. Agora você vai ter que me ouvir. Já sei. Pela roupa, pela aparência, a senhora deve ser o passado. Achado? Você tá achado, Ernesto? Nessa sua idade, você já deveria ter aprendido alguns truques de higiene pessoal. Eu disse que a senhora é o passado. Eu sou um pouco mais do que isso. Olha, você me respeita, que eu sou uma jovem senhora. Eu sou o seu presente. Pode acreditar. No meio de tantos enganos que cometi hoje, só pode se acontecer mais um, é? O meu presente não é velho assim. É o quê? Quero ouvir. Eu não entendi não, viu? Ai, que dor nas minhas costas. E por acaso, você viu onde estão os meus 30 gatos? 30 gatos? Sim. Um pra cada ano que você me esqueceu. Ou era isso, ou era crochê. Você já fez crochê? Eu não tenho tempo pra fazer crochê. Pois é, meu filho, tá cada dia mais difícil. Sem falar na minha visão, que não me ajuda muito. A dor nas minhas costas, que dói, porque eu fico olhando para baixo o tempo todo. E sem falar na tendinite, que dá nas minhas mãos, só
espera. Se você... Desculpa, senhora. Sou eu no presente? Então não deveria perder seu tempo com coisas insignificantes, gatos, frangê ou tendinite. Pois saiba que eu não tenho rinite. Tendinite, senhora. Isso é o cúmulo da discrepância. E ainda fica me dando doenças. Vem aqui. Pois saiba que eu estou na minha melhor idade. Hã? É. Eu faço skincare todo dia. Olha essa pele linda. Eu tenho até TikTok. É, menina, eu sou jovem. Agora vem cá, você. Presta atenção. Você só sabe dar atenção pra aquela senhora no passado. Ai, como eu era jovem no meu passado. Ai, como eu era feliz. E eu... Então representa quem eu sou. Mas eu não sou uma velha surda com gaga. Eu tenho tendinite até na orelha. A propósito, vou falar uma coisa pra senhora. Eu odeio gatos, odeio gatos. Pois sabe de uma coisa, menina, olha aqui pra minha cara. Tá vendo essa cara aqui? Essa cara aqui é sua. Eu tenho olheiras, mas isso aqui é sua culpa. Você é ingrato, Ernesto. E vem cá, me diz uma coisa. Há quanto tempo você não faz um exame? Olha o tamanho dessa sua barriga. Tá grande. E deve estar cheio de lombriga, Ernesto. Sabe por que você não se cuida no presente? Porque a sua mente está presa lá no seu passado. Mas espera. A senhora me desculpa, eu não costumo ser mais educado com as mais velhas, mas eu preciso sair, gente. Eu tenho uma reunião lá no sindicato, é muito importante. Me dá licença. Onde estão os papéis para a bendita reunião? Porque as pessoas são assim, desesperadas, tentando resolver tudo com a força do seu próprio braço. Você, por exemplo, nem sequer está presente aqui. A sua mente está presa nas incertezas do futuro ou nas dores do seu passado. Oi, eu me chamo Victoria. E eu gostaria de compartilhar com você um pouco da minha história. Na minha infância, eu fui vítima de abuso. E isso arrancou muitas coisas de mim. A minha alegria, arrancou de mim a minha confiança nas pessoas, me fez acreditar que eu era qualquer coisa, que eu não era digna de ser amada, digna de ser valorizada. O abuso arrancou de mim coisas que eu achei que eu nunca poderia conquistar de novo. Foi tirado de mim a minha identidade. E eu achava que eu poderia ser considerada a qualquer coisa que as pessoas iriam dizer. Mas hoje eu estou aqui, com algumas feridas e marcas que não podem ser tiradas, mas podem ser curadas. Eu estou aqui, porque as dores do passado são impossíveis de esquecer, mas é possível ser curado. E hoje eu resolvi contemplar a beleza do agora. Mas e você? Será que você está pronto? Será que você está pronta para contemplar a beleza do agora? Achei! Você quer me matar do coração, Ernesto! Menino! A senhora me dá licença. Isso, vai mesmo. Continua agindo como moleque. Não me chama de moleque. Chefe, ficou nervosinho. Porque no meu passado? O seu passado, era todo o seu passado. Vem cá tomar um chazinho, vem. Não quero chá. Tome logo esse chá, é de camomila. Toma logo esse chá. Viu, é exatamente isso que eu queria dizer. Você nunca faz as coisas como deveria fazer, Ernesto. Eu já falei, mas eu vou repetir. Viu, você nunca faz as coisas como deveria fazer. Eu já falei, mas eu vou repetir. Você nunca faz as coisas como deveria fazer. A senhora já disse isso. Grosso! Era exatamente isso que eu queria dizer. Você é ingrato e só sabe dar atenção pro seu passado. Vem. Você só quer atenção pra ter no seu passado. Ai, eu era feliz no meu passado. E
licença. Eu vou ir comprar mais um gato. Vai, vai mesmo. Leva toda a sua tendinite, sua olheira e seu cansaço com você, que de problemas eu já estou cheio. É o quê, menino? Você me respeita, viu? Eu sou mais jovem que a senhora, tá? Eu sou fogueira. Você pode me respeitar aqui, tá? Porque eu tenho muitas coisas pra resolver. Eu sou uma mulher muito responsável. Eu sou passada. Então isso é o meu presente? O meu presente está assim, acabado. Não estou gostando nada disso. Na verdade, eu não pedi para o meu tempo interferir em nada na minha vida. Eu tenho muita coisa para fazer. E eu não sei por que ele veio se intrometer na minha vida. E aí, Ernestão? Gostou de conhecer o seu presente? O que eu quero saber, na verdade, seu tempo, é porque você entrou na minha vida, hein? Eu estava bem feliz com tudo que eu fazia, com a minha rotina, com a minha correria. O quê? Feliz? Lógico que tava. Você tava radiante. Tava tão alegre. Quer ver, ó? Dá um sorrisinho aqui, ó. Ah lá, viu? Então, deixa eu continuar. Você só ficou estressadinho porque acabou de ser confrontado. E ninguém gosta disso. Mas eu tenho que te falar. Eu tive que parar. Até porque eu não quero que algo pior venha acontecer. Pior do que perder o dia mais importante da minha vida? Como eu estava dizendo, eu tive que parar antes que uma catástrofe muito pior viesse a acontecer. E nós não queremos. Nós? Nós? Você e mais quem? E por que acha que vou continuar brincando de dar corda nesses relógios? Eu tenho mais o que fazer. O quê, Ernesto? Logo você? Um homem tão determinado, tão curioso, vai perder a oportunidade de se lembrar do que aconteceu no dia 17. Para de tocar nesse assunto! Para de tocar nesse assunto. Juninho, pede pra sua irmã sair do quarto e vir almoçar. Pai! Com esse contrato, seremos a maior empresa do nosso segmento. Senhor Ernesto, sua esposa está na linha 2. Assine os papéis. 17 de agosto de 1990. Papai, papai. Senhor Ernesto, o contador chegou. Posso pedir para entrar? Amor, guardei um pedaço do bolo de aniversário do Juninho para você. Um brinde ao empresário do ano. Dona Patrícia, ele acabou de entrar em uma reunião. Pode retornar daqui uma hora? Juninho, pai, pede para sua irmã sair do quarto. Senhor Ernesto, a maior empresa do nosso segmento de 1990. Amor, senhor Ernesto, o contador chegou. Um brinde ao empresário do ano. Pode retornar daqui uma hora? Vocês querem me enlouquecer, é isso? Querem me enlouquecer? Bom, eu acho que eu não tenho outra escolha. Já que meu tempo parou, é hora de resolver tudo isso. Ainda tenho duas opções. Passado ou futuro? Qual dos dois vocês escolheriam? Bom, depois da decepção que tive com o meu presente, prefiro escolher algo que eu já conheça, passado. Pelo menos eu já sei de tudo que aconteceu lá. Mas esse relógio deve estar quebrado, não está funcionando. É isso. Eu vou voltar para minha vida e para minha correria. Não tem por que mais pensar nisso. Eu aceito passar, mas nada de novo, pois tudo que tenho é tão antigo, mas pra você sempre tão atual. Ernesto, vamos passar um tempo juntos? Temos tanta coisa pra lembrar hoje, tantas memórias que você não faz ideia. Você é muito mais jovem do que eu havia imaginado. Se conhecesse o meu presente, pode acreditar, não ia gostar nem um pouco. Aquela velha surda, eu a conheço, mas ela não gosta muito de mim, porque você vive sempre me trocando por ela. Trocando o presente pelo passado. Mas isso é tão comum. Você só pode estar de brincadeira comigo. Mas é você que me mantém com essa pele tão jovem e com esse cabelo maravilhoso. Ernesto! Espera. Você veio aqui pra falar de você? E como sempre eu te dei muita atenção. Desculpa, eu estou mais interessado em saber do meu futuro na minha empresa. Muito obrigado por ter vindo. Tem certeza que você não quer saber o que tem dentro da caixa? Tem tanta coisa aqui que hoje é o dia pra você saber. Mas se você quiser que eu vá embora, você não vai conseguir descobrir o que aconteceu no dia 16. Por que insistem tanto em tocar nesse assunto? Tá bom,
Você se lembra o que aconteceu no Natal de 2013? Quando você estava reunido com toda a sua família, seus filhos eram tão pequenos. Ou melhor, quase todos. O volume dessa vez? Sim. Eu me lembro. Agora me dê a caixa. Tem certeza? Sim, chegou a hora de enfrentar isso. Mas com calma, Ernesto. Eu sei que você gosta de mim. E é isso que me mantém tão jovem, tão antiga, mas tão recente dentro de você. Você é recente? Você não é recente. Apenas pensa que é. Eu sei que eu bloqueei isso da minha mente, o que aconteceu nesse dia. E confesso que é algo que, se eu trouxer à tona, pode me machucar. Mas na vida a gente tem essas coisas que acontecem com a gente não quer curar. A gente não quer mexer. É dolorido demais. A gente coloca uma maquiagem, uma máscara, e finge que está tudo bem. Nas redes sociais, então, somos perfeitos, perfeitas, é tudo lindo. Imagina. Mas lá dentro, só há vazio, dor, vergonha, culpa, medo. Vozes na sua cabeça que não vão embora. Imagens que não se apagam. Feridas que estão aí dentro de você sangrando dia após dia. Fedendo. Como um cadáver. Tem tirado a sua paz, as suas noites de sono, te levado para uma depressão, para remédios, para um quarto escuro que não tem saída. Eu não sei o que aconteceu comigo. Eu não sou homem mau. Às vezes eu tenho vontade de sair com minha esposa e aproveitar cada segundo com os meus filhos. Eu tenho sentido um cansaço extremo, mas eu finjo que sou um super-herói. E você? Jamais admitiria que alguém me visse chorando. Não, eu sou forte. Eu fui criado para ser forte. Não pode chorar, não pode se abrir, não pode se expor. É assim, a sua vida é assim. Você vai morrer desse jeito. Esse é o abismo onde você deve habitar pelo resto da sua vida. Afinal, olha para você, menino, menina. Olha para você, homem, mulher. Olha quem é você. O que você... Ninguém te ama. Ninguém se importa com você. As pessoas passam por você todos os dias, mas elas não sabem a prisão na qual você está há tantos anos. E se te dessem uma caixa nessa manhã? E dentro dessa caixa tivesse o motivo da sua ferida, aquilo que tem te perseguido há anos, você estaria disposto, disposta a permitir que essas feridas fossem curadas, saradas? Você sabe o que te aconteceu? Não te interessa. Ernesto, tudo isso que você está vivendo é um reflexo do que você já viveu. Mas de tanto valor que você dá para essas coisas, elas nunca foram embora. E elas ficam sempre presas ao seu presente. Mas não sou eu quem pode te responder isso com exatidão. Quem precisa responder é você. Já que eu tenho que responder, então me dê a caixa. Ernesto, eu não posso permitir isso. Aqui tem tanta coisa para você lembrar. Você não precisa dela para isso. Eu preciso sim. Ai, Deus, está tudo que me aconteceu. Lembrando, não, você é o meu passado. Eu preciso da caixa. Mas eu vou te dar essa caixa. Me dá essa caixa. Eu não posso te dar essa caixa. Eu não posso mais viver assim. Eu preciso resolver, enfrentar isso. Me dê essa caixa agora. Eu não vou te dar essa caixa. Me dê essa caixa agora. Eu não vou te dar. Agora resolveu criar coragem, então? Depois de tanto tempo vivendo no desinteresse, você resolveu que quer responder essas perguntas? Já que você quer tanto mexer no seu passado. Então vamos lá. O que você gostaria de lembrar? Você não está satisfeito com as minhas boas lembranças? E eu aqui, tentando guardar as suas memórias agradáveis. Tudo bem. Já que você quer tanto, ela tá aqui. Mas eu já digo que você virá se arrepender. Depois não diga que eu não te avisei. Pensando bem? Deixa pra lá. Está tudo bem, eu vou continuar vivendo assim. Eu chamo de prisão, mas é a minha prisão. Eu preciso continuar aqui. Não. Tá
tudo bem, eu tenho uma família perfeita, eu tenho emprego, eu tenho trabalho, eu tenho amigos, eu tenho gente que me apoia, até os meus erros me apoiam, me aplaudem, assim, eu tenho tudo. Inés, vamos com calma. Isso tudo é o que você tem. Mas lá dentro, quem você é? Esses tão temíveis relógios que sempre me faziam lembrar dessa lembrança tão dolorosa. Pai, sim, eu me lembro a calçada, a tarde caindo e ele nunca chegando, os relógios. O relógio. Naquele dia ele se vestiu como nunca antes. Colocou aquele terno que eu tanto amava, eu jamais vou me esquecer daquele terno azul. Eu corri para pegar sua gravata e quando eu voltei ele não estava mais lá. Meu pai me abandonou. E eu fiquei sentado naquela calçada, olhando para o relógio, contando as horas todos os dias, esperando que ele voltasse. Mas meu pai me deixou ali sozinho, naquela calçada. Sozinho. E ele nunca mais voltou. Nunca mais. Ele dizia que me amava, mas nunca mais voltou. Foi exatamente isso que aconteceu comigo.
Porque escondeu de mim isso por tanto tempo. Não fui eu quem escondeu. Foi você, Ernesto. Mas olha que eu me tornei por não ter resolvido isso. Porque eu deixei pra resolver isso mais tarde. Bem-vindo ao seu mundo, Ernesto. Você sempre deixa tudo pra depois. Acho que as suas palavras não estão sendo muito bem-vindas agora. Vamos com calma, Ernesto. E me responda uma curiosidade. Deus é o que pra você? Deus. Deus. Eu acho que ele não se importa muito com a minha resposta. E você? Deus é o que pra você? Talvez você olhe pra Deus e você só consegue remeter ele ao seu pai. Talvez o seu pai, ele te deu tudo quando você era pequena. E você cresceu achando que você precisava receber tudo da vida. Talvez você foi mimada e você ache que Deus, ele precisa ser exatamente como seu pai. Ou talvez o seu pai te agredia, tanto fisicamente quanto psicologicamente. E você cresceu achando que não precisava de um pai. Achando que você pode resolver tudo com a força do seu próprio braço. Ou talvez você nunca teve uma imagem de um pai. Talvez o seu pai te abandonou, assim como o pai de Ernesto. Ou talvez a única referência que você teve de um homem é alguém que ainda te agride. E você só consegue enxergar Deus dessa forma. É por isso que nós temos tanta dificuldade em ter um relacionamento com Deus. Porque nós sempre achamos que Deus, ele vai agir como nosso pai. Mas nós estamos aqui para dizer que Deus, ele não é assim. Deus, ele é o seu pai, que nunca irá te abandonar. Verdade, eu vejo Deus como eu via meu pai. Quando eu digo, Pai nosso que estás no céu, eu me lembro que meu pai me abandonou, me deixou ali sozinho. E eu precisei me virar de cabeça no trabalho, no ativismo acelerado. Eu não consigo descansar nem um segundo, pois não quero perder tempo, tenho que resolver isso dentro de mim. Mas eu não quero mais pensar em você, no passado, no que o meu pai fez. Até quando? Até quando você vai me assombrar? Estarei viva na sua história, Ernesto. Não tem como você me apagar, não tem como apagar um passado. Mas eu tenho certeza que um dia você irá conseguir olhar para o passado e não sofrer mais. Perdoe. Perdoe. Olha o que eu fiz. Não cuidei do meu presente, não resolvi o meu passado. E assim também eu estou matando o meu futuro. Meu futuro. Eu estou matando o meu futuro. Muito prazer, Ernesto. Eu sou o futuro. Trago notícias não tão boas. Você viu o que aconteceu com a Amanda Alvarenga no dia 17 de abril de 2032? Ela é minha filha, mas essa data é no futuro. Sim, mas eu sou o futuro. O que houve com minha filha? Foi encontrada em uma via calçada após uma overdose de cocaína. Você enlouqueceu? Amanda é uma menina doce. É uma menina boa. Ama ficar quieta no seu quarto. E você tem a coragem de entrar aqui e dizer que ela foi encontrada em uma calçada, tendo uma overdose de cocaína? Isso mesmo, Ernesto. Quieta, doce, mas você nunca entrou em seu quarto para saber o que ela tinha. Afinal, você nunca teve tempo para acompanhá-la. Na ausência do pai, a droga a adotou. Mas Amanda, ela está bem, né? Ela está bem. Ernesto, a Amanda morreu. Como assim? Isso é uma grande loucura, é impossível que um homem inteligente como eu possa acreditar que seu relógio parou, seu tempo pode falar com os humanos. A minha filha não está morta. Isso é uma grande mentira! Mentira seria acreditar que suas loucuras trariam bons resultados. Enquanto pensaria em suas loucuras, veja esta notícia. 17 de julho de 2025. Patrícia Alvarenga acaba de assinar o seu divórcio. Isso é impossível. Ernesto Júnior, seu filho, casou-se com uma linda mulher. Após 5 anos de casado, foi pego, espancando a sua própria esposa. Não é possível. Eu, Ernesto, dou exemplo pro meu filho. Eu busco ele... Não, eu não tenho tempo pro meu filho. Eu não busco ele na escola, eu não tenho tempo pra ele. Finalmente você começou a perceber. Mas não acha que é tarde demais? Eu não deixaria isso acontecer. Eu faria tudo diferente do que acontece comigo. Você, olha, eu não consigo te encontrar. Hoje é dia 30, amanhã é dia 31. Deixe-me ver, reunião na empresa...
Dia 3, reunião com os fornecedores. Olha, 6 meses agendado em sua agenda e eu não vejo você em nenhum momento com a sua família. Olha aqui, achei. Aniversário da sua filha. E onde você estava? Em mais uma reunião. Preocupado com a sua falta de tempo. Olha, cardiologista marcado com a letra da sua esposa e você não foi. Isso é impossível. Isso é impossível. Brigas e brigas e mais brigas. Aqui, achei. Eu não poderia deixar de falar dessa data tão importante. Aniversário de casamento. E onde você estava? É, Ernesto, eu preciso ir embora. Como assim? Você precisa me explicar o que vai acontecer. Você não pode entrar aqui, jogar coisas na minha cara e sair sem me dar explicações. Ernesto, pare! Será que você não consegue enxergar que as suas escolhas estão te levando ao fracasso? Te fizeram destruir a sua família? Será que você não consegue enxergar a sua própria... Própria o quê? A sua morte, Ernesto. A sua falta de tempo. Ela está te levando à morte. À morte? À morte? Olhem pra mim. Olhem bem pra mim, eu sou um fracasso. Não cuidei do meu presente, deixei ele todo destruído. Não resolvi o meu passado e matei o meu futuro. A minha família, a quem tanto eu amava. Os meus filhos, a quem eu deveria dar exemplo. Estão destruídos. O meu próprio filho, no futuro, casando e acabando com sua vida, espancando a sua esposa. Eu nunca dei esse tipo de exemplo. Eu não posso deixar isso acontecer com minha família. Por que isso está acontecendo comigo? Por que comigo? Não, eu preciso mudar toda essa história. Por que comigo? Por que comigo? Por que? Ernesto, agora você pode perceber que você não é o primeiro e nem será o último a se sentir assim. Depois de ter sido confrontado com a forma que estava vivendo. De fato, seu tempo parou. Não há mais muito o que fazer. Mas, Ernesto, se você tivesse mais uma chance, faria tudo diferente. Sim, mas eu não tenho mais tempo. Ernesto, eu já te falei do Senhor do Tempo. Ele está aqui, Ernesto. Aqui. Quer que você simplesmente entregue o seu relógio a ele. Somente ele pode consertar os relógios quebrados. E mais do que um passado, um presente, um futuro, ele quer te dar uma eternidade ao lado dele. E agora você acabou de perceber que o tempo é irreversível. Mas entenda que, assim como eu já disse, o Senhor do Tempo está aqui. O Senhor do Tempo está aqui. Trinta e cinco mulheres foram agredidas física ou verbalmente por minuto no Brasil em 2022. O Brasil registrou no ano passado 1.410 casos de feminicídio. Em média, uma mulher foi assassinada a cada 6 horas no país. Hoje nós mulheres passamos por momentos difíceis e a história nos mostra isso. Quantas mulheres foram agredidas, mortas, assassinadas? Quantas meninas foram abusadas e se sentiram culpadas e ainda se sentem culpadas por isso? Talvez você que está aqui tenha passado por isso ou esteja passando. Mas nós viemos aqui nessa manhã para dizer para você que você não está sozinha nessa luta. Hoje nós temos ferramentas que podem nos ajudar. Você pode ligar para 190 em caso de agressões. Ligue 180, que é a central de atendimento à mulher. Afinal, hoje nós somos mulheres que estão em metamorfose, que passam por dores, por processos, por lutas. Mas juntas, nós podemos construir um caminho diferente. Não desista, mulher!
Tá quase terminando. Peraí, peraí, gente. Aceitar o meu presente e assim mudar o meu futuro. Você, mulher que está aqui, saiba que a sua maior dor pode se transformar no seu maior testemunho de vida. Não importa o que tenha acontecido na sua história. Essa peça fala sobre o tempo, sobre um homem muito ocupado. E como você tem investido o seu tempo? Será que você tem investido o seu tempo em coisas que aconteceram na sua vida, na sua história? Na dor, no que fizeram, no que falaram, mas nós convidamos vocês a investir o seu tempo em algo novo, em levantar a cabeça e dizer: eu sou amada, eu sou querida, eu posso conquistar algo, eu posso construir algo. Se você precisar, peça ajuda, mas não desista da sua vida, porque o tempo é irreversível, mas nós sempre temos, quando o sol brilha no amanhecer, nós sempre temos um recomeço. Que você possa viver esses recomeços todos os dias. E não desistir de você. Muito obrigado. Muito obrigada. Meu Deus do céu, gente, eu estou impactada. Alguém mais? Alguém mais? Nós vamos... Gente, eu tô assim, sem palavras. Eu tô muito feliz, tô muito orgulhosa de tudo que todos nós juntos fizemos aqui hoje. Todos e todas, todo mundo, desde o som, dos meninos de estacionamento, né, Su? É muita gente envolvida para que tudo isso aqui acontecesse. Muita gente envolvida. E foi muito difícil, né, Cris? Essa última semana eu falei: meu Deus, eu não vou dar conta, sabe? Não vou dar conta. Mas hoje, vendo vocês aqui, eu sei que vocês vão sair daqui fortalecidos e fortalecidas, e a gente vai conseguir ajudar outras pessoas. Sim, gente, é um trabalho de formiguinha, e nós não podemos olhar para quem não faz, nós temos que olhar para quem faz, nós temos que fazer. Eu sozinha não consigo, mas se vocês... Se cada um for um propagador, se cada um sair daqui hoje mais encorajado, olha quantas pessoas nós temos aqui hoje, quantas pessoas nós podemos acolher. Às vezes a gente não consegue estar em todos os lugares, né, Cris? Mas uma ligação, uma mensagem faz toda a diferença. Eu não tenho mais o que falar, eu acho que tudo foi dito aqui. Eu vou fazer um sorteio, quem quiser ficar, a gente vai fazer uma foto agora, todo mundo junto, tá? Eu convido vocês para virem aqui para frente para a gente poder fazer essa foto. A gente vai fazer o sorteio, porque eu sei que tem pessoas que precisam ir embora. E aí, quem quiser, já fica aqui que a gente faz o sorteio. Deixa eu só passar aqui o próximo... Passa o slide para mim, para deixar já o... Eu agradeço muito vocês. Muito, muito, muito. Gente, será que vocês podem aplaudi-los de novo? De pé, vamos. Muito, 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 muito obrigada. Eu tenho certeza que vocês fizeram algo diferente. Não é o ambiente, eu sei. Vocês estão hoje dentro de um sindicato da construção civil. Isso que vocês estão vendo são mulheres. Nós estamos num segmento que é predominantemente masculino, 89% é formado pelo público masculino. Então, essas mulheres que estão aqui, que são trabalhadoras, tem mulheres que não são da construção, são mulheres guerreiras. E vocês, com certeza, entraram em muitos lares hoje com uma mensagem muito profunda que talvez, de outra forma, vocês não entrariam. Tá? Muito, muito obrigada. Vem todo mundo aqui para frente para a gente tirar uma foto. A gente...